Sobre tudo como absoluta prioridade. A
Então, você vai falar, cara, eu estava chegando a falar, cara, e tantos
norma, o que diferencia do que está escrito de cada norma, que ele está na norma atribuída ao artigo 227, a norma não é o artigo 227. A interpretação aplicada à área, eu acho essencial que não se ignore a existência da reserva do possível. A reserva do possível, eu defendo, vou colocar a sua nota na causa de você estar aqui nesse caminho de 227. Não é uma prioridade absoluta, mas na medida do possível. Da reserva do possível, que tinha um partidário baseado já em artigos e doutrina brasileira, então temos voltado à ideia original. Como foi definido pelo Tribunal Constitucional Alemão, da reserva do possível identificado como aquilo que é racionalmente exigido pela história da sociedade. Então, não é algo puramente lógico, uma história financeira, a reserva do possível, mas que deve ser interpretado como algo que me exige tanto o que o jogador deve se ver, se aquilo que está sendo postulado pode estar razoável o exigido de história da sociedade. Dado que estamos jogando aí de outros anos, além do que está a teoria dos três tempos, eu quero dizer que essa teoria da organização de direitos é justamente para tentar formular o lugar do jogador ideal. Eu acho que é muita coisa do Brasil, tempo limitado, não condição, nenhum ganho pessoal, e capacidade de estar completamente naquele caso, não é propaganda de nenhum estado social da teoria da organização de direitos como Brasil, que deve ser seguido, mas a decisão que é ideal que a nota para mim é que ela tem que ser usada, ela tem que ser usada, não é culpa e justificável. Então, se não é procurar a resposta ideal de aplicação, até porque a maioria dos casos desse dispositivo, mas sim fazer essa reflexão, fazer os critérios e passar mesmo uma análise crítica e ser bem contribuído em algo. Eu justamente estou preocupado, inclusive, com a efetivação, com a capacidade de efetivação da pesquisa, tudo ao mesmo tempo que preocupado com o controle judicial na frente das políticas públicas. São as duas estruturas que me preocuparam e motivaram a pesquisa. Bom, agradeço ao professor Thiago Oliveira, que hoje nos trouxe aqui o seu trabalho, passou debatendo com a gente. Claro, daqui a pouquinho nós entraremos na fase de debate, onde nós procuraremos, então, aprofundar nesse tema. Agora, é hora de concluir parte da bibliografia básica do nosso estudo. Intervenção judicial nos contratos e aplicação dos princípios e das cláusulas morais. O caso do leasing, de Roberto Freitas Filho, editora Sérgio Antônio Fabris. Direitos sociais, teoria e prática, José Miguel de Lima Lopes, editora Método. Direitos fundamentais, pensamento e reserva do possível. De Hugo Wolfman Barrett, editora Livraria do Advogado. Bom, nós vamos agora ao rápido intervalo e em seguida estaremos de volta com o programa Academia. Thank you.
Sobre esta saudade, como ela está sendo usada,
Thank you.
como é que se colocaram em conflito no interesse superior da classe, do investidor público, do seu interesse maior da classe, né? Mas não tem que ter uma superior. Portanto, não tem que ter uma superior nas decisões dos pais, nas decisões administrativas, nas decisões das pessoas. Então, o problema das crianças não tem que ter uma superior, não tem que ter. Por nós estabelecemos um problema de divulgação da convenção e da formação, que às vezes, quando temos uma situação de outros públicos para divulgar, formamos nas próprias células de convenções. Também o contexto do Estatuto da Criança e Adolescente existe uma das diretrizes da política e a liberação da opinião pública, no sentido de expressar a participação dos jovens que vivem na sociedade. Então, a pergunta será: eu acho que seria interessante que nós tivéssemos o primeiro mesmo, talvez, da área da direita e tradução, depois das nossas universidades, né, desse ensinar o direito da criança e das nossas escolas para as nossas crianças. Eu não sei se você está fazendo isso.
Que é o que nós estamos fazendo para a educação, que é a educação de palavras, obviamente, também o bagulho é muito popular, porque
Thank you.
Primeiro, o novo
Thank you.